Senhor presidente, senhores vereadores, gostaria de saudar aqui a nossa guarda municipal, valorosa guarda, na pessoa do Nonata, do Márcio, Siqueira, do Júnior, do Majesc, e saúdo a todos os nossos companheiros da guarda, nossos valorosos guardas. Senhor presidente, senhores vereadores, por que da apresentação dessas duas emendas, e o motivo da gente estar aqui nessa tribuna é para esclarecer. As emendas foram formuladas por mim e para o nosso colega vereador Mirim, foram discutidas com a maioria dos vereadores e eu tenho certeza que terá a aprovação de todos os vereadores. As emendas vêm para dar mais segurança, conversamos aqui agora com os representantes da Guarda Municipal, dar mais segurança ao projeto, porque o projeto encaminhado pelo prefeito municipal, ele relata na justificativa que o valor do benefício, do auxílio que está sendo instituído nesse processo, nesse projeto, que seria de 350 VPR-TM, que é o valor padrão referência do Tesouro Municipal. Porém, quando nós vamos olhar aqui no corpo da lei, no corpo do projeto, que vai virar lei, ele não coloca o valor. Então, isso traz uma insegurança para os senhores. Por quê? No artigo 1º, fica esse valor a ser estabelecido por decreto municipal. E o decreto municipal, ele é muito precário, porque ele pode ser tanto aumentado esse valor por decreto, mas também pode ser diminuído. Então, por que colocar esse valor, essa emenda, essa primeira emenda, no corpo da lei? Porque qualquer alteração nesse valor vai ter que passar por autorização legislativa. Então, gera segurança para todos os senhores que estão aqui presentes. É o intuito de contribuir. Não só segurança para os senhores, segurança também para o corpo da lei, para o executivo. A segunda emenda, que também nós propusemos aqui, em conjunto com todos os senhores vereadores e com o vereador Mirim, é que, pegando uma referência da Polícia Militar, vereador PM Chico, na Polícia Militar, como nós não vamos ter mais a compra do uniforme, o auxílio que será ofertado aos senhores, se vocês receberem esse auxílio, participarem de uma operação e tiverem esse fardamento, passar uma operação e esse fardamento estragar, rasgar, tiver qualquer tipo de depreciação, vocês já receberam esse auxílio e já compraram esse fardamento. Então, nós estamos colocando uma emenda aditiva que, caso ocorra qualquer situação desse porte, vocês possam receber novamente esse auxílio, até 70% do valor desse auxílio, desde que seja comprovado através de um processo administrativo, através da ocorrência que está sendo realizada, que é mais do que justo, porque se vocês compram o fardamento... Senhor presidente... Senhores vereadores, é importante aqui a apresentação das emendas para que todos votem com segurança. E esse 70% vai vir para vocês não terem que tirar o dinheiro do bolso depois que comprou o fardamento. Então, essas duas emendas que a gente propusemos aqui é para melhorar o projeto e para gerar segurança a todos os senhores. Mas eu gostaria de deixar também uma fala aqui a todos, que é importante esse auxílio, é mais um avanço para a categoria de vocês, mas volto a dizer... E eu falo aqui, me permita dizer em nome de todos os vereadores, nós estamos aguardando ainda, vereador Rogério, presidente Van Carlini, o plano de carreira da Guarda Municipal. Esse plano está prometido pela administração municipal desde o início da gestão, já estamos chegando a 1 ano e 4 meses de gestão e esse plano que está pronto, já foi discutido com a categoria e nós aqui na Câmara estamos ávidos, esperando esse plano para votar. E esse plano não chega. Então, é importante também cobrarmos que esse plano acelere, que agora tem que ter um plano específico, não tem que estar dentro de um plano geral dos servidores para chegar na Câmara e voltar. Pois não, vereador Penchinco. Vereador Bruno, eu tenho uma preocupação. Nós temos alguns companheiros da Polícia Militar que estão na ativa, que estão aqui ainda, porque o que é pago pelo governo do Estado, se o policial for comprar um fardamento de qualidade, ele gasta 10 vezes mais. Então, eu acho que vocês têm que ter uma preocupação dentro desse projeto, nós estamos votando a favor, mas o que o governo do Estado dá de indenização para compra de fardamento não paga nenhum coturno bom. Não paga nenhum coturno bom. Então, tem que ter uma preocupação desse valor realmente cobrir a necessidade do uniforme que realmente a guarda mereça.
né? Nós temos aí o tempo da chuva, não tem uma capa. Nós temos o tempo do frio, não tem um capote. Se for comprar de qualidade, não dá para comprar, tá? Esse, eu acho que essa preocupação do vereador é importante, mas esse valor, como nós não podemos impactar no aumento de, dessa despesa, nós estamos só colocando o mesmo valor que o município está colocando. Aí depois é um processo de negociação interno, para a gente ir aprimorando e avançando, mas a alteração da emenda é para gerar segurança a todos os senhores. Boa tarde a todos.